Bom dia, a paz do Senhor Jesus Cristo, glória a Deus, bom dia, aleluia. O vento balançou meu barco em alto mar, o medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi, ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu. Quando ele ordenou, o mar obedeceu. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me guardará. Aleluia, aleluia. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me socorrerá. Aleluia, glória a Deus. A palavra do Senhor diz que 1.000 caiu ao teu lado, 10.000 à tua direita. Aleluia, mas você não será atingido, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, aleluia. Se a tempestade chegar na tua vida, clame. Clame que ele vai te ouvir, que ele vai te socorrer. Aleluia, aleluia. Sua fé tem que estar firme, firme em Jesus, porque o barco que o Senhor está, o barco não afunda. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. O Senhor saiu com seus discípulos e ali o Senhor estava dormindo. No barco veio uma forte tempestade, aleluia, glória a Deus. Os discípulos ficaram apavorados e chamaram, acordaram Jesus, porém Jesus se levanta e acalma a tempestade. Ainda diz: homem de pouca fé. Aleluia. O barco que o Senhor está, ele não afunda. Pode vir a tempestade que vier, o vento que for, mas não afunda. Aleluia. Clame, clame a ele, que ele vai te socorrer, ele vai te ouvir. Louvado e engrandecido é o nome santo do Senhor Jesus. Não há outro que possa te salvar, somente ele. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória.